E amanhã, domingo, tem programação especial na tela da TV Clube Band. Das 11 da manhã até 1 da tarde, acontece a Live Sertaneja Solidária. A atração vai ser comandada pela dupla Diego e Ramon e apresentada por Fabiana Teixeira e pelo locutor da 106 FM, Alexandre Tardivo. Uma grande estrutura vai ser montada numa chácara no Recreio Internacional. Jorge Henrique e Rodrigo, Moacir Franco, Israel e Rodolfo também vão participar do espetáculo que será em prol da Santa Casa de Ribeirão Preto. A Santa Casa, nessa fase de epidemia, teve vários exemplos de solidariedade, de empresas, de voluntários, principalmente por falta de insumos que teve no mercado, não só em Ribeirão Preto, mas todo o Brasil. E nós fomos muito bem agraciados, muito bem recebidos por essas pessoas. Contribuíram muito para isso. E nessa fase agora, quase final, se Deus quiser, nós estamos recebendo o Sertanejo Solidário. É um motivo de muito orgulho, muito prazer poder fazer parte dessa live show que vai acontecer neste domingo, dia 22, a partir das 11 horas da manhã, ao vivo na tela da TV Clube Band e também no canal do YouTube da dupla Diego e Ramon, e saber que a gente vai estar ajudando o próximo, né? No caso, a Santa Casa de Ribeirão Preto. A expectativa é aquela de frio na barriga, né? Pra gente é um renascimento, é mais de um ano sem cantar, então a gente tá muito feliz e feliz em poder ajudar também a Santa Casa. Como disse o Diego aqui, a gente mais de um ano parado, né? E voltar dessa forma pra gente é um motivo de muita alegria e participar, né, juntamente com o hospital. É que quando a gente tá junto, o trem da liga, o bicho pega e a gente fica. Parece briga, só que é amor. Parece briga, só que é amor.